Chuva, vai dançar na chuva, vai. Dança, dança, dança na chuva. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou mais pra vocês, Minecraft. Pessoal, a gente tá aqui no segundo episódio. Todo mesmo dia, hein, gente? Então, o primeiro episódio já foi gravado, o segundo é esse daqui agora. E a casa já está pronta, então eu vou virar mais umas... tá bom, tudo assim. Então vamos lá ver a casa, né, gente? Pra cá, Ela tá muito bonita, gente. Ai, deu maior trabalho pra fazer essa casa, que meu Deus do céu. E eu não sei pra onde é que eu tô indo. Tô aqui, onde é que eu tô, Deus? Tá, eu já tô aqui. 3, 2, 1 e... tcharam! Olha que bonitinha. Olha aqui, ó. Eu fiz as canas de açúcar, elas já estão bem grandes, né? Deixa eu nada até aqui para abrir o portãozinho. Aqui tem a minha plantação. Tem cenoura, batata, trigo, beterraba. Aqui tem aqueles negócios lá, né? Esses negócios eu achei em uma dungeon, né, que tinha. Aqui tem os meus negocinhos com as minhas galinhas, 2 ovelhas e uma vaca. E aqui já tem um ovo que eu vou pegar agora. Obrigado. E agora eu vou pegar ali algumas canas de açúcar, né? Porque elas já estão bem grandinhas, né? $15. Nossa, 16. Que tanto. Mas não vai mal. Ok, agora eu vou abrir aqui a portinha pra vocês verem. Aqui a minha caminha bonitinha, tem esse sofazinho que eu aprendi a fazer. É muito fácil e simples de fazer, gente. Muito fácil. Aqui tem alguns minérios, eu fiquei com alguns minérios na mão. Eu dei uma boa minerada. Já fiz muitas coisas mesmo. Eu tive que fazer esse daqui, esse baú grande aqui vai ser de outra coisa. Que eu nem sei o que, mas tudo bem. E acabou dos blocos. Aí aqui tem outra almofadinha, que é a almofadinha do meu totozinho aqui, que eu coloquei ele pra sentar. O portãozinho tá fechado. Tá. Aí aqui tem esse suporte de posição. A craft table, vou fazer um desse, pra mim fazer um desse, fazer outro desse. Pra mim. Dá pra fazer bolo também, né? Eu não quero fazer bolo. Vou colocar aqui mesmo, não faz mal. Baú de tudo, isso daqui vai ficar uma bagunça daqui a pouco. Aí aqui tem as minhas fornalhas. Tem aqui o meu caldeirão. Aqui tem a minha cozinha. E essa daqui é a minha casinha. Ah, e aqui em cima eu coloquei esse daqui pra iluminar, né? Ficou muito bonitinho. Só preciso pintar as minhas ovelhas da cor que eu quero. Agora eu coloquei esse cachorro pra sentar. Peguei minha espada, essas coisas que estão tudo aqui embaixo, né? Mas eu acho que eu vou fazer coisa de diamante. Mãe. 7, 8, 9, 10, 11. Vou precisar de madeira aqui também. Lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um desse, outro desse. Uma pá, uma pica e uma dessa. Prontinho, eu fiz tudo. Agora eu vou pegar aqui pra mim fazer as coisas. Tipo, esse daqui eu vou precisar. Eu vou precisar de 3 desses, mais ou menos assim. Vou precisar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou pegar mais alguns. Eu vou pegar 19. Eu acho que vai sobrar ou vai faltar, né? Desse. Falta a calça, eu acho. Falta a calça. 1, 2, 3. Acabou meu diamante. Eu vou desmaiar.
Bom, gente, eu vou dar outra minerada pra mim achar, pra mim fazer minha calça, né? Colocar a minha calça. Eu tenho só 3 diamantes e vou ver quantos que eu vou precisar. Se eu já tenho 3, só vou precisar de mais 4. Só de mais 4, então vamos lá. Minerar e eu já volto com vocês com os diamantes, se eu achar, né? Adivinha, tá anoitecendo e bugou ali. E eu fui ali dar uma pescadinha, né? Só que eu tive que sair do mine rapidinho pra mim ver como é que se pesca, porque eu nunca pesquei aqui no mine, não. Eu já peguei aqui os diamantes. Nossa, os diamantes, eu achei muito diamante, gente. 3, 4, 5, 6, 7 diamantes para fazer uma calça. Vixe. Ai, que lindo. Eu vou pegar esses 2 aqui só pra mim ver como é que se faz uma mesa de encantamento. Precisar de 2, 3 abismos e um livro. Você deve estar se perguntando porque ela pegou 3 baldes pra me encher de água. Deixa eu colocar aqui, ó, esse. Porque eu tô com esses baldes. Vou vir aqui atrás de casa. Então, um toque bonitinho nesse lugarzinho aqui, ó, lá em cima. E tá, eu tô indo. Tcharam. Gente, eu vou passar com com vocês, tá bom? Eu vou com vocês. Ai, voltei, gente. Eu coloquei aqui, ó. Eu enchi mais um balde, coloquei ali. Aí ficou uma caçoeira bonita aqui, né? Uma caçoeira bonita. Eu adorei essa minha casa, já tá tudo pronto aqui e a gente não vai mais precisar fazer mais nada, gente. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Não esqueça de deixar seu like. Pra acompanhar o canal, ok? Então... Tu tem uma pomada pra assadura do sol. Eu tenho lá em casa uma carrada. Prontinho.